Oi, pessoal, começamos a arrancar as mandiocas. Ó, vou mostrar para vocês. Tá tão seca a terra que chega, tá até saindo já a pelinha da mandioca. Tem uns pés que deu bem pouquinho, mas tem uns que deu bastante. Ó, essa mandioquinha aqui, ela é nova. Olha, ela. Nós plantou em setembro do ano passado. Mas olha a situação que tá até. Ó, tem umas pequenas, mas também tem umas grandes, ó. Essa aqui dá mais de meio metro. Essa mandioca aqui é bem boa. Cozinha rapidinho. Eu acabei de cozinhar um pouco aqui para mostrar já pro rapaz que vai vir buscar. Pensa numa mandioca bonita que tá bem macinha e uma delícia. Pezinho de pão-cão. Esse é o arrancador de mandioca. Ó. Alguns pés tá conseguindo tirar com esse daqui, mas tem uns que é só na picareta mesmo. Hoje a gente veio colher as pimentinhas Cambuci. Depois de 5 dias de chuva, vamos ver como que elas estão. Ó, elas não são envaradas.
Vamos ver se tem muito caído. Olha aí. Pezinho aqui. Hoje nós vamos ter que lavar as pimentinhas. Ó. Caiu alguns pés. Olha aí. Mas tá carregado, ó, o tamanhão dessa. Vai dar umas 5 caixas hoje, mais ou menos. Olhem, aqui é as pimentinhas dedo de moça. Estão carregadinhas também, mas ainda não começaram a madurar. Olha esse pezinho aqui, ó. Cheinho. Olha. Eu acho que elas demoram muito para madurar. Que teve uma falha bem grande. Era 2.000 mudas, mas aí era bem na época daquela chuvarada, falhou bastante. Ali tem um pezinho que tá maduro, que é um pezinho que a cunhada plantou bem antes desse, uma mudinha que ela ganhou. Eu vou mostrar para vocês. Aqui, pessoal, ó, quando tiver madura, para ficar igual essa. Que daí a gente colhe só as vermelhinhas. Viu que gracinha? Ó, aqui tem um pezinho bem pequenininho. Mas ali, pelo jeito, vai demorar ainda para madurar. Aí, gente, eles estão na beira do rio, ó. Tá cheio o rio. As meninas pedindo pão-cã. Comendo pão-cã. E aqui as pimentinhas, dedo de moço também. Aqui elas cresceu bastante, porque a terra tá bem adubada e a gente ainda jogou adubo. Só que não tem muito, mas olha o tamanho das pimentas. Olha. Vai. Pimentona. Mas aqui deu bem mais pouco. Mas tá carregadinho de flores. Olha. É, aqui não tombou muito pé, não. Ainda bem, né? Vamos ver nesse aqui que tá tombado, pra ver se tem bastante pimenta. Tem bem pouco. Elas demoram pra madurar. Ah, o rio tá cheio, tá bom pra pescar bagre. Aí, galerinha. Terminamos de colher a cambucia. Deu 6 caixas e meia. Aquele que tá no balde ali dá um pouquinho mais de meia. Aquele ali a gente vai fazer bandejinha. Elas estão bem sujas, e a gente vai lavar e organizar certinho as caixas. Aqui no carrinho de mão também tem uma caixa. Então, 6 caixas, né? Thank you.
fazendo aqui um piquetinho para colocar os pintinhos, porque eles saem pela malha da tela, dessa tela que já tá aí, porque ela é grande. Aí a gente tá fazendo um aqui para colocar a tela fininha, de malha pequena, para deixar os pintinhos daí. E daí de tardezinha a gente solta todo mundo para ir pastar. Pode, vai ficar bom, vai ficar daqui dessa beirada aqui, que já é o galinheiro ali. Ó, daí colocou mais um, dois, três, quatro palanques, ó. Cinco palanques lá até lá no canto. E daí vai fechar ali para baixo daquela primeira moita de cana ali, ó. Vai ficar um espacinho bom até. Daí aqui já tem a casinha, ó, casinha para eles ficarem. E daí é só puxar uma mangueirinha de água aqui para eles e tá pronto. Aí, pessoal, a continuação do pinteirinho. A gente já passou a tela mais alta. E agora a gente vai passar essa aqui, ó, da malha bem pequenininha, para os pintinhos não sair. Ó. E vai ficar um tamanho bom. Aqui está o rolo de tela. É a tela dali de cima que nós tiramos, dali de volta da casa. Ó. Para vocês verem, ó. Essa aqui é a malha bem pequenininha, e os pintinhos não passam. Ele vai ficar bom, vai ficar um tamanho até tranquilo.